Oi, gente. Fala aí, oi, gente. Brian tá aqui sentado em cima da caixa que o vovô mandou pro Brian, presente do vovô agora, né? O que será que tem aqui dentro? Presente da Páscoa. O que será que tem aqui dentro? O que que você acha que tem? Quê? O que é que você acha que tem aqui dentro? Eu tenho Coelhinho, a Páscoa? carro. E um carro? Muito grande. Muito grande? Sim. Bora ver se é isso mesmo. Vou abrir. Opa! Abre tudo, abre tudo! Abri! E Abri! Olha, um presente! Olha, mais presente! Mais presente? Quanto presente? Olha o que tem aqui dentro! Um monte de ovo da Páscoa! Ó, um, dois, três ovinhos da Páscoa! Que lindo! Vem com adesivo, ó, pra colocar no corpo. A tatuagem do coelhinho. Aí, o ovinho, aí vem com um copinho. E a tatuagenzinha, olha. Olha que lindo. Deixa eu ver direitinho. Deixa eu ver. Olha. Vou botar no seu braço. Ai, o coelhinho, que bonitinho. Não dá pra colocar na mamãe, só tinha esse. Vamos abrir os presentes agora. Vai querer comer um chocolate? Um pedacinho. Qual você quer abrir? Esse ou de cá? Sabia? Grande? Ai, que carro lindo! Tiro, você gostou? Ele é de controle remoto, olha. Muito lindo. Muito lindo. Fala, obrigada, vovô. De nada, vovô. Fala, beijo. Beijo. Ah, vovô, mãe. Vou abrir. Olha a cartinha que vovô escreveu. Escreveu. Oh, que lindo. De vovô Ademário para meu netinho Brian. Que fofinho. Olha que lindinho, Brian. Funciona assim. Peraí que eu vou te mostrar como é que é. Olha que lindo. É porque tá off, agora tá on. Ah! Tá vendo? Já aprendeu, a mamãe nem ensinou. Vai botar no chão? Daqui a pouquinho, vem aqui mostrar outro presente. Ainda tem mais, ó. Pra frente, aperta o outro botão. Aperta. O outro botão. Vai? Ah! O outro. Aê! De novo, vamos abrir esse daqui, depois você brinca. Olha o sol, né? E tem um barquinho, tem um ursinho. Que linda essa embalagem. Bora abrir? Eu acho que é um monte de roupa. Abre aí pra ver, vai. Tem pirulito. Olha. A roupa pra Brian. Um monte de roupa. Olha que linda essa blusa do Dino. Olha o Dino. Olha o rabinho do Dino. Tchu-tchu. Tchu-tchu. Bermudinha. Ó, tem bolso, ó, que você gosta. Doce. Bolso. Tem bolso que você gosta, ó.
Dino. A camisa do Dino. Olha o tanto de Dino, que lindo. A calça. Olha que linda essa calça. Tem bolsinhos e elástico na ponta, que chique. Olha que linda essa, de manguinha. E a calça também, linda, linda. Que nem no show da outra. Muito linda. Você gostou, mamãe? Sim, sim. Fala obrigado, vovó e vovô. Obrigado. E aqui foi vovó e vovô. Obrigado, vovô. Isso, muito bem. Oh, que linda essa do Baby Shark. E o short, é. Olha que lindo esse short. Tem um elastiquinho, tem um bolsinho aqui também. Tem alguma coisa aqui nesse bolsinho. Olha. Bolsinho. Ah, as notas fiscais, se puder trocar. Se quiser trocar. Coelhinho. Tem o Páscoa. Páscoa. Qual presente o Brian mais gostou? Não. O carrinho, é claro, né? Esse. Vamos lá fora agora brincar com o carrinho? Sim. Fala, obrigado, vovô. Obrigado, vovó. Vamos lá brincar. Vamos brincar. Mãe. Vai? E o botão que ele vai pra trás? Que ele dá ré. O outro botão. Aperta o outro botão agora. Vai, aperta. O outro, mamãe, o outro. Aê! Isso! Você gostou, mamãe? Na rua não pode. Na rua não pode. Você gostou muito? Sim, gostei. Fala, obrigado, vovô. Obrigado, vovô. Ah, ele vai se esconder aí na pontinha. Não, não vai. Não vai? E é isso, gente. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Não esqueça de bastante like, se inscrever aqui no canal, ativar o sininho, comentar e compartilhar muito. Um beijo e até o próximo vídeo. Beijo.